lareira. Aí. Ficou bueno aí, feio. Ó, o bagulho ficou xarope. Ficou bom, né? Aí. Você aparecer mais. Aí, ó, nenhuma fumacinha, puxando bem. Falta só o acabamento da pedra palito depois. Fora ideal. Aí, ó. Ficou bueno. Aí, ó. Nenhuma fumacinha. Botando pra fora. Buena. Aquecendo bem a sala. Agora vai ficar bom. Vou pegar fogo rapidinho. Só acabamento de plaqueta. Pedra palito. Vocês viram como ficou nosso trabalho aí, gente? Ficou buenaça. Ainda vai dar pra aproveitar o inverno ainda. Aí, que luxo que ficou. Tá louco? Finalzinho da cidade, velho. Ficou bom o bagulho, né? Ficou bom. Deixa eu gravar. Aí, ladeira boa, hein? Ligando. Só pode ser uma madeira boa, madeira não tem. Tudo bem a fumaça disso. Ó, tá quente. Só. Tá aquecendo bem?